Para a coordenação na livre, Vitória da Conquista, o azul conecta 1982 na posição 05. Vai iniciar o push com cauda esquerda e reportará para o táxi. Vai acionar após o push. There's gonna be a showdown. Na livre, Vitória da Conquista, o azul conecta 1982, vai iniciar o táxi via Delta Alpha até o ponto de espera da cabeceira 15, vai reportar para ingresso. Coordenação na livre, Vitória da Conquista, azul conecta 1982, vai fazer ingresso com backtrack, alinhamento na 15, vai reportar para rolagem.
Para a coordenação na Livre, Vitória da Conquista, Azul conecta 1982, alinhado na 15, vai iniciar a rolagem, reportará fora de solo, primeira curva será à esquerda e tomará boa rumo para Dozo. Para a coordenação na Livre, nas proximidades de Vitória da Conquista, Azul conecta com 92-96-510, foi com Caraíbas, que vai iniciar com a esquerda para a magnética 3-5, virando para sobrevoando para 12, desculpa, me corrijo. Mudando, boa para 3-5 para Caraíbas, a portarada vertical.
para a coordenação na livre, o Azul conecta 1982 na vertical de Caraíbas, vai à esquerda para a coroa magnética 309, estimado de voo para Maitinga de 8 minutos, reportará na vertical, conterá por 6.500 metros. Mantendo 6.500 pés na vertical de Maitinga, vai com a esquerda magnética 282.
5 para Jânio Quadros, com estimada de 8 minutos. Na livre, o azul conecta com 982 na vertical de Jânio Quadros, lá em direita, magnética 323, direto para Guajiru, 46.500 pés, reportará na vertical de Guajiru, estimada de 10 minutos.
esquerda para Magnético 302, direto para Catoé, que é a cidade da maior, e dista 16, 9 milhas, 9 milhas, 17 milhas, estimada aí. Para a coordenação na livre, o azul conecta 982 na vertical de Guajiru, mantendo 6.500 pés. Vai para o pai esquerda para a magnética 303, estimada de 8 minutos para Cacolé. Remontará na vertical.
vertical da Bahia Mineradora, vai curvar direito 331 magnético direto para o Serra do Lembre do Índio, vai fazer o circuito de tráfego padronizado para o aeródromo, a pista de cruza 4, grande pista, reportará para descer. Na livre em Guanambi, o Azul Conecta 1982 vai iniciar a descida neste momento, 6.500 pés para 3.000, reportará na entrada do circuito na perna do vento para Polo 4.
Aliado agora. Para a coordenação em Guanambi, o Azul conecta o 92, está entrando na perna do vento, reporta girando base, vai estender o voo para o colega conseguir decolar com tranquilidade aí. Coordenação Guanambi. Coordenação Guanambi, o Azul 92 no pouso, vai reportar pista livre. Coordenação Guanambi, Papa Romeu Bravo César Lima, acionado, posição 01, aguardando o pouso da aeronave. Coordenou o Papa Romeu Bravo Charlie Lima. Coordenação Guanambi, o Azul 982, está levando pista direita, vai direto para o pátio.
Coordenação Guanambi, o Papa Romeu Bravo, Charlie Lima, inicia táxi via Alfa ao ponto de espera da 1-4. Coordenação Guarambi, Papa Romeu Bravo, Tete Lima, ingresso na 1-4 para backtrack. Coordenação Guanambi, Papa Romeu Bravo, José Lima, linha decola 1-4, em ascensão ao 280, direto para o Mubap. Coordenou o Bravo, José Lima. Bom voo, comando, um abraço. Igualmente, amigo. Bom ingresso, boa chegada aí, Guanambi. Boa tarde para você.
Valeu!